cu. Tá ficando amaldiçoado. Ô, gente. Escutou isso aqui na porta, ó. Seu peidão. Gente, a gente tá assustado só por causa de um negócio da porta. Porque a Thalita tá até... Gente, eu vi a mamãe lá dentro. Não, isso daí já é papo, né, gente? Não, gente, eu vi, é sério. Não, é papo dele. É sério. É papo.